we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Bom dia, meu povo. Gratidão por mais um dia. Gratidão por mais um fôlego de vida. Bom dia, Gaide. Bom dia, meu povo. Vamos embora. Partiu mais um dia na BR-101. Só alegoria. Iniciamos o projeto aí, como vocês viram, da BR-101. E dormimos aqui num posto Petronorte. A 101 tá passando lá, onde tá aquele carro lá, ó. Sidoca dormiu por aqui. Aqui é bem esmo. Tipo, não tem muita casa pra lá, nem pra lá. E é maioria matagal. E lá daquele lado lá é a praia, ó. É o mar. E a gente vai andar beirando o mar. Não tem entrada ali agora. A gente vai ver uma cidade que tiver uma entrada aí. A gente dá uma mostrada pra vocês como que tá o mar aqui no Rio Grande do Sul. Show de bola. Vamos seguindo a nossa viagem. Hoje provavelmente rodaremos alguns quilômetros aí, uns cento e poucos quilômetros dentro da 101, beleza? Já arrumamos um ponto de apoio lá pra frente. A gente vai dar uma parada pra editar uns vídeos, algumas coisas assim. Mas a gente vai mostrar esse caminho daqui até lá pra vocês. Show de bola. Acompanha a gente aí nessa aventura da 101 aí. Era uma vontade que a gente tinha de fazer, teoricamente, a maior rodovia do Brasil, né? Só que tem 200 e poucos quilômetros lá que ela não foi completada. A gente vai mostrar essa história para vocês aí, da parte que ela não foi completada. Então ela pega um pedaço da 116 para seguir até Peruíbe. É nesse pedaço que a 116 acaba ficando maior que ela. Beleza? Se não fosse ela que tivesse esse pedaço não feito, ela, na parte da 116, fosse ela, a 116 seria menor. É mais ou menos isso, entendeu? Aquele pedaço seria 101 e não seria 116. Mas é isso aí. Partiu, vamos seguir viagem. Espero que vocês gostem dessa nova aventura. Para você que é novo aí, peço que assista esse vídeo até o final. Se gostar, se inscreve, compartilha, deixa seu like, deixa seu comentário, que isso ajuda bastante a gente. Beleza? Aqui por cima passam os cards que são nossas aventuras na BR-319, BR-230, BR-364, Saga Completa no Pará, Paraná, essas coisas más. Gratidão por vocês estarem aqui com a gente. Partiu, Guide? Partiu, vambora? Partiu, meu povo. Gratidão aqui ao posto Petronorte. Atendimento muito bom dos meninos. Sensacional, bem atenciosos. E ó, vale a pena ficar aqui, hein? Banheiro na boa, tem tomada e o preço da gasolina é baixinho, porque aqui é distante. Bora. Vai? Vai. Partiu. Ó o retão. Vamos nessa. Partiu mais um dia aqui na nossa viagem pela BR-101. Expedição 101. Segundo capítulo. Vamos nessa. Vamos mostrando pra vocês como que é
E assim, não queremos mostrar só o lado direito, que é as praias. O lado esquerdo também tem algumas coisas bacanas. Se a gente achar alguma coisa interessante. Se a gente achar do lado esquerdo dela, que no caso é montanhas, cachoeiras, daqui até o final dela, a gente também vai dar uma entrada e mostrar pra vocês. Então assim, essa viagem promete, meu povo, ser bem longa, viu? É. Acho que até mais do que quando a gente fez a 230, né, que é a Transamazônica. Acho que até mais. Na Transamazônica a gente gastou 3 meses. Aqui eu acho que vai uns 3,5, 4, mais ou menos. É isso aí. Vamos nessa, só alegoria. Olha aí, gente, que interessante. Do lado esquerdo é a Lagoa dos Patos. Do lado direito é mar. E a gente tá num tirão de terra, olha lá. Desde ontem a gente tem observado isso. E tá assim, tá vendo no mapa? É muito longo. Meu povo, tá legal, cara, andar aqui, mas é tipo assim, é bem esmo. Muito. Tem uma casa, passa 2-3 quilômetros, outra, não tem muitos comércios, e a estrada é assim, ó, não tem acostamento, esse pedaço aqui. Poucas já, placas também. Já rodamos aí uns 30 quilômetros, mais ou menos, 40, e não vimos nada. Nenhum acostamento. Vamos seguindo. E a paisagem não muda nada. É pasto e plantação. Pasto e plantação e banhado. É banhado. Demais, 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 demais. E o engraçado é que os animais, tipo os bois, as vacas, né? Eles ficam dentro da água, gente. É atoladão, né? Tem hora que você vê os bichos. Aqui eu tô vendo a Lagoa dos Patos lá, vocês não conseguem ver. E a gente já vê o mar ali. Então aqui, essa faixa aqui, ó, é a parte mais fininha que tem. Mais de encontro com os dois. É. E a gente olha aqui também os bichos, eles têm hora que estão metade do corpo dentro da água, gente. É. Eles não atolam, nós vamos andando, vai comendo, vai andando dentro da água. Nossa, nesse frio, meu Deus do céu, eu fico imaginando. Verdade. Eles não devem sentir frio, né? Mas, nossa, fica molhado o dia todo. Mas é isso aí. E é bacana, cara. Pra eu que adoro isso aqui, cara, eu amo estrada. Isso aqui é maravilhoso. Ah, e sobre o asfalto, gente, ele tá bom. Tem alguns pontos que tem muitas ondulações. A cobre chega a tremer. Outros pontos tem muito buraco, um atrás do outro. Mas isso, geralmente, pelo que a gente observou, é perto de entradas de plantações, fazendas, sabe? É. Outra coisa também, aqui tem muita plantação de pinos, né? São essas árvorezinhas aí, ó. Que geralmente eles chamam de pinheiro americano. Tem muito disso aqui também. Eles usam tanto para tirar a madeira, quanto para tirar, ó, aqui, por exemplo,
pra tirar uma nodinha que ela tem. Uma cola, né? É uma cola, tipo a seringueira. Então eles usam isso também pra trabalhar com borracha. Borracha, papel. Então isso tem muito aqui. São plantações assim, muito grandes. E tá interessante. Bora seguir. Bola. Vamos conhecendo a BR-101. Gente, olha isso, é plantação, ó, de pinos, olha isso. E igual eu falei pra vocês, ó, tem as sacolinhas embaixo, tá vendo? Igual quando tira da... como é que é o nome mesmo? Da árvore que tira a borracha? Da seringueira. Seringueira. Olha lá, é a mesma coisa da seringueira, tá vendo? Todas elas têm as bolsinhas e vai escorrendo, ó. O líquidozinho que sai parece uma borracha. Eu não sei bem ao certo o que que faz com essa borracha, mas uma vez a gente chegou numa propriedade que tinha isso aí. A pessoa falou, não lembro mais. Mas é um monte, olha isso. Aí parece que quando chega numa certa idade ela já não produz mais, eles cortam. Não sei se tá correta essa informação, mas se alguém souber aí dizer pra gente nos comentários, será muito bem-vinda essa informação, viu? Mas é bonito, né? De plantação, cara, desse pinheiro, pinos. Por isso que não tem muito litoral no Rio Grande do Sul, nessa parte aqui que a gente tá passando. Porque tudo que poderia ser cidade praiana não tem, é só... é porque é muita fazenda e areia, né? A gente viu, passamos por uma ali chamada Bujuru, que era... provavelmente dava encontro na praia. A gente viu estrada de chão, a gente não quis ir e falou, vamos na próxima. Mas não teve, mas até não agora. Teve até agora, só fazenda com plantação de pinos aí. Tá difícil. Brabo, brabo. E outra, passou um ônibus agora aqui, mas já faziam 5 quilômetros que não via um carro. 43, estava no 38, 5 quilômetros. Que não vimos um carro. E também não tem entrada para a esquerda para ir lá para a lagoa. Tipo algum lugar para ficar ali, de repente fazer um almoço. Não tem nada. Placa, não tem nada. Então só estamos andando. Até aparecer. Talvez em Tavares, que é a próxima cidade. A gente encontra alguma coisa, né? Mas tá difícil. BR-101 aqui no Rio Grande do Sul. BR-101 do Rio Grande do Sul. Doideira. Vamos que vamos.
Damos uma paradinha aqui, tomar um cafezinho, já usar o banheiro. E Paçoca também vem? Mas tá preso no cinto. Tomar cuidado que tinha um cachorrinho ali. Não, já tirei seu cinto, vem. Vem. Paramos aqui na entrada da cidade de Tavares, que é pra ali. Tem outra entrada lá pra frente. E a gente vai ver se tem acesso à praia aqui. Porque pelo que a gente tinha visto no mapa antes, parece que tinha acesso pra praia. Né, gatinha? Agora vamos ver se tem mesmo, né? É uns boizinhos. E, mano, essa plantação. Incrível, mano, incrível. É muita plantação. E, cara, ali, até onde vai ter litoral ali, que parece que é Osório, sei lá, e é onde acaba a lagoa, dá quase 200 quilômetros, cara, vindo lá de São José. São José do Norte. É uma distância muito grande. Mas esse lotequinho tá indo bem, tá top. É só o início da BR-101, cara. Segundo dia nela, vai ser uma longa trechada. E ela vai aguentar. Não vai aguentar, só alegoria. Não tá esquentando, né? Aqui é bem frio. Não vai estar sossegado aqui. Vamos ver se a gente acha ali o litoral pra mostrar, ou então a Lagoa dos Patos lá, né? Vamos ver o que que dá aqui. Meu povo, chegamos aqui, ó, em Tavares. É um município aqui do Rio Grande do Sul. Aqui, segundo o que eu li, o censo de 2021 tem 5.484 habitantes. Mas parece que tem um pouco mais, viu? Porque a cidade é mais rechonchuda. É, rechonchuda, viu? Aqui tem um Balneário Lagoa dos Patos. Aqui dá de fundo no Lagoa dos Patos. A gente vai tentar dar uma chegada lá. É bastante estrada de chão para chegar lá. E vamos ver se é bonito lá esse lugar. É, vamos dar uma olhada aí. Se a lagoa é top mesmo. 7 quilômetros de chão. Cidadezinha pequena, de interiorzinho. 5 mil habitantes. Ah, mas eu acho que tem mais, não é possível. Tem até um mercadinho ali, ó. Mercado Taimar. Dá pra passar ali e comprar ovos. Ovos e feijão, dá vontade de comer feijão. É. Comprar um feijão, fazer um feijãozinho. Feijãozinho gordo, o que você acha, vida? Só alegoria. Se achar charque, eu compro charque pra papai botar no feijão. Gosta. Então vamos lá, vamos ver se a gente acha aí esse balneário aí da Lagoa dos Patos aqui em Tavares. Vamos nessa. Show de bola, mano. O bagulho é fantástico, cara. E chegamos do outro lado da Lagoa dos Patos, meu. Olha isso!
Olha que da hora, mano. O Areião. Nossa senhora. E a gente tava lá do outro lado, lá, ó. Não parece? É tipo aqui, parece que não tem fim, né, meu? Mas tem, tem o fim lá do outro lado, mano. E olha isso. Sidoca ficou ali. Tem umas casas de veraneio aqui, ó. Da hora, beirando a lagoa. Esse monte de areia e terra aqui deve ter sido da época que choveu aí, né? E essa areia subiu, olha lá, ó. Fica proibida construções de edificações aqui, ó. E esse... Nossa, será que os carros entram aqui também? Entra, porque olha a marca de carro aqui, ó. Os carros entram aqui, cara. Só não sei pra onde vai. Olha o tamanho. Olha, lá embaixo tem um farol. Eu cheguei a ver no mapa ali que tinha um farol. Eu tava marcando farol, não sei. Farol da lagoa, acho que é. Farol da lagoa do peixe, alguma coisa assim. Cara, isso aqui deve ser sensacional no fim de semana. Deve. Ó. E aqui fica bem bonito, viu? A gente viu pelas fotos. Aqui ficam umas piscinas artificial aqui, ó. Tanto aqui quanto desse lado aqui, ó. Né? Que assim, tá mais ou menos cheio de areia e tudo, porque é igual aconteceu lá em São Lourenço. Lá em São Lourenço também tava cheio de areia pela rua, pelo tudo, porque conforme veio a enchente, a areia, a lagoa trouxe areia. Mas é isso aí, Lagoa dos Patos. Que da hora, eu achei que ia ter um lugar tipo a gente chegar aqui bem perto aqui, ficar aqui o resto do dia, mas não achamos esse lugar, não. Provavelmente deve ter mais praia lá pra frente. Ah, e aqui em Tavares tem uma curiosidade. Além de ter aqui o Lagoa dos Patos, do outro lado da estrada tem a praia. Praia de água salgada mesmo, do oceano. Você viu que a água ainda tá escorrendo? É, tá escorrendo pra baixo. Mas aqui, aqueles que você viu na foto, eu acho que é aqui aqueles piscinão. Cara. Aqui, ó. Olha como que tá aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. É. Eu acho que aqueles piscinão bonitão que você viu é aqui, ó. E aí, conforme teve a enchente, subiu, né? Olha o farol lá embaixo. É, o farol lá embaixo. Meu Deus. Sensacional. Tem? É porque você não vai conseguir mostrar pela câmera. Mas a gente, a olho nu, a gente vê um. Lá tem outra, lá, ó. Lá. É, navio. Daquele outro lado lá é São Lourenço, lá. Aqueles lugares que a gente passou lá. Pelotas. Gente, é muito grande. 10 mil quilômetros quadrados é muito grande. Muita coisa, né? Tá aí pra vocês a Lagoa dos Patos. Sensacional. 7 quilômetros para chegar até aqui da rodovia. Não, da rodovia dá uns 8, 8 e meio. Daqui dá coisa da 7 quilômetros e 300 metros. Já da cidade aqui. Show de bola. E as casas de veraneio, top, hein? Ó. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy. Meu povo, vamos procurar aqui um supermercado, alguma coisa. Tudo fechado, horário de almoço, é sagrado, ninguém abre, supermercado fechado, vocês acreditam? Tudo fechado. Tudo, tudo, parece uma cidade fantasma, assim, você olha, você não vê ninguém, ninguém. Mas é porque é hora do almoço, né? Aqui parece ser a praça central, vamos dar uma volta aqui na praça, pra gente ver se de repente passa por algum outro mercado. Que a gente não viu e que fechado. Esteja aberto, né? Só lotérica aberta. É. Será que ali é um outro mercado? Tinha ali até. Onde? Mas tá fechado lá. O econômico? Fechado. Tudo fechado.
É isso aí. Que louco! Vamos seguir viagem. Vamos embora, né? Vamos ver se a gente acha uma outra cidadezinha pra gente passar no mercado e comprar uns ovos, um feijão. É... Vamos ver o que a gente arruma por aí. Vou procurar aqui no GPS e ver como que tá o caminho pra praia lá. Deixa eu ver se de repente mostra a praia lá pra vocês também. Vamos lá. Vamos que vamos. É, gente, parece que tem alguém que tá indo de encontro à chuva aí, né? É, tá ficando preto ali. Vamos deixando aqui a cidade de Tavares. Um abraço aí pra galera de Tavares. Bem bacana a cidade de vocês. E vamos seguir sentido Mostarda. Vai ser nosso ponto de apoio hoje. Vamos pegar mais um pouquinho de 101 aí, ó. Voltando aqui para 101. Eu achei da hora esse lugar aqui, porque, meu, não tem movimento nenhum, meu. Nenhum, gente. Galera não passa por aqui não, muito, viu? É, caminhões então nem se fala. É. É raríssimo, pelo que eu tô vendo. Só deve ter na época de poda aí das madeiras. É, caminhão que eu falo é caminhão de carga mesmo, assim, entendeu? Grandão. É. Não tem. É isso aí. Partiu. Vamos e a gente tava vendo aqui, pras praias que vão descer aí, galera, é com 4x4. Tem sempre foto de 4x4. Acredito eu que é o areião. Você chegar lá na praia é 4x4. É, se ali a gente já foi, esse doca, foi já, dançando. Já foi dançando, imagina se for num lugar com areia mais fofa ainda. Aí nós fica.